All right, guys, here we are playing New Word. Here we are again, New Word. Hello, hello.
Alô, alô. Eu só tô tentando dar uma configurada aqui que tá dando umas travadas na live aí. A live tá ficando um pouco travada, tô tentando entender aqui o que que tá acontecendo. O jogo tá rodando liso, mas é a live tá um pouco travada. Codificador predefinido. Aqui, vou dar uma mexida aqui. Tá ligado? Eu não sei o que que é. É, tá dando uma. Pô, filha da puta, enfiando porrada aqui, ó. Ah, eu tô vendo aqui o que que eu posso fazer para dar uma melhorada.
saída. Então, galera, eu vou dar uma reconfigurada aqui na minha live e já tô voltando aí. Tá travando muito aqui, eu tenho que dar uma reconfigurada de novo.
Caralho. Settings. Ó, aí dei uma diminuída aqui. Vamos ver o que acontece. E aí, tem que ficar. Eu acho que ficou melhor agora, mano. I think it's looking better now. Esse aqui tá voltando, os caralho. Tem que matar um bicho ali embaixo. Morre, desgraçado. É, mano, é bem pesado o New World, tá ligado, mano? Porra, tá comendo minha CPU todo o jogo.
fazer flash. Feathers. Eu tô pensando em fazer arco e lança, mano. Eu queria, na verdade, jogar com uma espada de duas mãos, mas pelo visto, eles não vão lançar agora, né? Vai demorar um pouco ainda. Então eu tô querendo lançar aí um arco e lança. Focar full destreza. Tá dando para assistir agora, normal aí? Eu tô olhando aqui na live aqui, parece que tá tranquilo agora. Tem que coletar essas porra aqui pra essa mulher. Alô, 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 você tá conseguindo me ouvir? Ah, sim, tá dando.
Mano, essa armadura é muito feia. Meu Deus. Demais, mano. Muito feia. Tá louco. Esse bagulho feio pra porra, mano. Porra, essa porra eu acho um bagulho muito feio, mano. Olha aqui. Porra, dá uma bagunça do caralho essas fogueiras aqui, mano. Não é possível que não existia uma opção melhor, tá ligado? Pra eles fazerem. Mano, fogueira pra caralho no chão, mano. Aqui, mano, quanta fogueira nessa porra, mano. Caralho, o bagulho parece o quê? Parece. No momento vou focar nessas aí, não. Porra, tem uns malucos que já tá com as armaduras do Churato aqui. Porra, é essa? Cara, nem sei. Mano, essa armadura é muito feia, mano. Olha aqui. É, eu tô ligado lá.
Ah, feia pra caramba. Se fosse uma armadura bonita, eu até ficava lá pra pegar. Ah, tá mandando eu fazer o check-in. Caralho, tá upando muito rápido, mano. Eu já tô level 7.
Eu vim daqui. Caralho, fogueira pra caralho, mano. Essa porra, tô bolado com isso. Dá pra passar um pernil aqui nessa porra, mano. Passar um pernil aqui nessa porra. Era pra tá sendo assado aqui já, aqui, ó. Se eu tivesse aqui, ó. Fogueira pra caralho, mano. Isso aqui. Vão assar um pernil nessa porra aqui, mano.
Caralho, já tem nego level 17, mano. Valeu, rapaziada. Eu vou fechar a live por aqui. Eu vou ter que fazer umas paradas aqui. Isso foi só um teste mesmo pra eu ver como que ia dar pra. Se ia dar pra transmitir aqui o New World, né? Bem pesado. Mas indo de noite aí, eu tô voltando aí com a live aí. Já vou dar uma focada aqui em upar aqui. Pra eu já voltar já um pouco mais forte. Pra eu bater um PVP aqui. Já para fazer uns vídeos com vocês aí. Já é, valeu, galera.